Olá a todos, malta, sejam bem-vindos. Estou aqui a mais um vídeo da nossa série favorita aqui no canal, que é então modo carreira no EA FC 24, o novo FIFA 24, como quiserem chamar. Estamos de volta para mais um episódio, um grande, grande episódio, porque hoje vamos defrontar o Futebol Clube do Porto no Estádio do Dragão. Por isso, eu prevejo que venha muita, muita cegada para os próximos episódios. Bom, sem mais demoras, vamos arrancar com o novo episódio, mas antes, não te esqueças de deixar o like, é muito importante, ajuda imenso e, claro, aí na zona dos comentários, dá-me dicas para eu melhorar a nossa equipa. Outra coisa, se não és inscrito no canal, inscreve-te no canal para não perderes qualquer vídeo que eu faça, seja live stream, vlogs, mais conteúdo de Ultimate Team, como Food Drafts, Pack Openings, novas equipas no Ultimate Team. E também, claro, o nosso modo de carreira que sai todos os dias às 18 horas aqui em Portugal, ok? Bom, sem mais demoras, vamos arrancar para o Oriental porque vamos ter muitos, mas mesmo muitos jogos agora em frente. Por isso, vamos lá. E já estamos aqui com o jogador do mês. Como vocês podem ver, temos João Mário, Rafa, Trubin. Temos três jogadores do Benfica. Deixem-me lá ver quem é que é o outro. O outro parece-me ser o do Sporting, o Mateus Reis. Trubin é o Mateus Reis, sim senhor. Temos três jogadores do Benfica eleitos para jogador do mês de Fevereiro. Bom, outra coisa, a nível de classificações, vocês viram no último vídeo que nós jogámos então contra o Casa Pia, o Vitória, o Moreirense e o Portimonense. Foram quatro jogos num só vídeo, na qual vocês gostaram imenso. Tivemos novidades acima de tudo, e eu acredito em que foi muito, muito complicado. Tem sido muito complicado manter-nos aqui nestes lugares primários. Bom, a relembrar, Porto em primeiro lugar com 65 pontos, juntamente com o Benfica temos o Braga em segundo lugar e em terceiro, correspondentes, com 58 pontos. Com 46 temos o Sporting, com 36 temos o Vitória e o Estoril. O Rio Ave está com 35 e nós com 33. O que quer dizer que se a gente ganha 3 jogos, vamos para os lugares da Europa. Mas para isso, as equipas que estão à nossa frente também têm que perderem. Bom, outra coisa. Novidades. Gestão do plantel. O que é que se passa? Muitos de vocês disseram assim, Deiser, os teus jogadores, nomeadamente o Angulo e o Miguel Lopes, neste caso o Angulo, não estão tão aptos assim para a defesa direito. Porquê? Porque eu tinha que os selecionar na zona de plano de desenvolvimento, que já o fizemos. Deixem-me só pôr aqui o Alvarado e vamos jogar assim com a equipa na máxima força. Para já, depois vou ver o que é que vou buscar no mercado, mas para já estamos assim. Agora, relembrar aqui o calendário. Temos hoje Estoril, depois temos Gil Vicente, vamos jogar fora a casa do Porto contra o Porto, neste caso vamos ao Dragão, e depois também temos o Boa Vista. No outro mês temos então o Rio Ave, o Arouca em casa, vamos jogar fora no Estádio da Luz, depois vamos receber então o Famalicão e o Farense. E por último, vamos jogar então também em casa contra o Estrela da Amadora. Vamos ter logo os últimos 3 jogos, vão ser todos em casa. Para mim, brutal. Agora, possíveis vagas de emprego. Temos ainda o Benfica, temos o Porto, o Sporting, o Vitória, o Braga, o Ajax, o Feyenoord, o PSV Eindhoven, o AZ Alkmaar, o Tevente e mais ninguém. Bom, vamos tentar aqui o Benfica, isto porque já tentámos também. Ah, temos aqui vagas para as seleções. Para o Qatar. Após analisarmos atentamente todos os potenciais candidatos, é com prazer que lhe oferecemos o cargo de treinador nacional de Qatar. A renovação deste contrato está dependente de uma campanha bem sucedida ao longo dos próximos 12 meses. E o quanto é que é o ordenado? Este vamos rejeitar, malta. Vamos rejeitar estas equipas assim. Como eu vos disse, eu queria treinar Portugal, queria treinar a França e por aí fora. Bom, antes de arrancarmos, vamos ver o relatório então da Antevisão. Terem olho no Guitane, do Karim e no Koba Lane. E vocês conseguem ver que neste caso o Estoril está com um empate, 2 vitórias, 1 empate e 1 derrota nos últimos 5 encontros. O que não é nada mau, até porque
Vocês veem, o Estoril reforçou-se imenso, como é o caso de ter ido buscar, por exemplo, o Rodrigo Gomes, foi buscar também o Mangalá, sei que também tem o Mateus lá na equipa e por aí fora. Por isso, é uma equipa que é sempre complicada. Vamos então jogar encontro, ok? Vamos jogar este encontro e o do Futebol Clube do Porto. O do Gil Vicente, vamos ver aquilo, como é que se diz, a visão tática, que é a visão de treinador, ok? Eu vou alterando, vou fazendo jogos, vou fazendo a visão de treinador e destaques, ok? Vou fazendo tudo, que é impossível agradar a todos, ok? É mesmo impossível agradar a todos. Atenção a este homem, Alexis Vega, que tem estado imparável. É o nosso homem golo, é o nosso homem que conduz o ataque pela ala esquerda. E vai ser um grande, grande encontro entre o Estoril Praia, equipa de Cascais, contra o Oriental de Lisboa, equipa de Marvila. Bora lá. De lembrar que estamos a jogar PlayStation 5. Ok. Bora, bora. Ih, Jesus. Bora, bora, bora. Cuidado. Ui. Ui. Oi, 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 oi. Vocês viram, vocês viram. Íamos já... Ih, estou sozinho. Mangalá, adeus. Ai, não tenho hipótese de fazer isto, malta. Tive que fazer este cruzamento porque não tinha... Ai, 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 ai. Metam-se a brincar, metam-se a brincar aí na grande área. Metam-se. Que eu digo-vos como é que é. O Alexis Vega está doido. Está doido. Cuidado. Ui, epá, esta ida à bola assim é que não. Cuidado. Bora, faz carrinho. Guitane, cuidado, que é um dos homens que nos pediram para ver. Não há falta. Ui, bola oposta. Boa defesa de Samuel Soares. Bem jogado. Malta, atenção, estamos a jogar PlayStation 5. 3 minutos de encontro com modo lendário, ok? Boa defesa. Ai, ela não entrou por pouco. Ele a defender e a bola a entrar. Era isto que eu vos ia dizer. Era ele a defender e a bola a entrar. Ui, Mangalá. É Lakin Mangalá. Jogador francês que já jogou no Porto. Já jogou também no Manchester City, no Valência. Mas depois andou um bocado perdido. Já também jogou no Saint-Étienne ainda. Bora. Ai, calma, calma, calma. Ganha a bola. Ok, o Estoril está-se a bater bem. O Estoril está-se a bater bem. Já não me recordo em que lugar é que está o Estoril. Mas eu acho que eles estão abaixo de nós. Cuidado. Olha o sai. Vai lá, Alvarado. Não deixe. Ui. Falta ali. Cuidado. Boa. Cuidado, Diamandé. Não a deixe. Tranquilos. É só fechar. É só fechar. É só fechar. Não fechamos. Levamos golo. Primeiro golo, Estoril. Ai, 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 aquele defesa está sempre a dormir na baliza. Não sei porque sinto bem que aquele defesa está sempre a dormir na baliza. Quem é que é? É o Tiago Araújo? Não, quem é aquele? Ai, é o Tomás Araújo, basou. Ou é o Angulo? Aquele é o Angulo, acho eu. Yeah, é o Angulo. Yeah, é. Está sempre a dormir. Ah, o Samuel não teve hipótese. Bom, ainda é muito cedo. Golo então de... do Estoril. É um golo muito cedo, 31 minutos. Bora, Pedro. Pedro, bola alta. Saltas, né? Bola alta é para saltar. Bora lá. 1-0. Com calma. Samuel não defende nada, malta. Samuel vai de Ter Stegen para um gajo aqui qualquer da terra. É uma cena bué absurda. Ou ele defende bué ou depois tipo não defende nada. Isto é tipo um pato autêntico. Isto é um pato autêntico. Ó. Oh. Bola por cima vai à figura, olhem lá. 2-0, malta. Estou para ver isto. Estou para ver isto. 2-0. 2-0 para a equipa do Estoril. Aí é com caraças. Bom, cuidado. Bora lá. Estoril Praia a fazer aqui o gol. Era a gente fazer já aqui um gol também. Ui.
Bora. Ai, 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 ai. Assim não, assim não, assim não. 2-0. A gente já não consegue marcar na primeira parte, isso é certo. Ah, mas não sei porquê os meus jogadores não chegam à bola certa, mesmo. Bom, 2-0. Tenho mais ou menos 45 minutos para fazer aqui 2 golos e tentar recuperar ao máximo este jogo. Vai ser uma tarefa difícil, porque vocês forem ver, é 1 minuto e meio cada jogo, ou cada parte, porque o jogo completo são 3 minutos. Eu tenho 1 minuto e meio neste momento para fazer 2 golos aqui ao Estoril. Não sei como é que vou fazer isso. Boa. Bora, Pedro. Está feito! Ai, tenho 1 minuto e meio, tenho. Ai, tenho 1 minuto e meio, tenho. Bora, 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 bora. Bora, não há hipótese. O Pedro tem um pastel. A passada dele e o pastel dele são boeda poderosa. Olhem para isto. Bum! Vai buscar. Os guarda-redes aqui no FIFA não estão nada de especial. Nada de especial. Bom, vamos lá. Eles assim que marcaram o golo, a gente também pode marcar, mano. Eles marcaram dos 2 golos, tipo... Ah, estão a segurar... Ah, não acredito, Estoril. A sério, vão ficar aqui a segurar a bola. Fogo. Olha. Ias. Ai, defendeu. Não posso acreditar. Eu podia ter passado ao Pedro Mendes, que estava isolado. Tomás, toma atenção. Tu vais entrar a seguir, mas para isso temos que ver que posições é que vais fazer, ok? Lembra, tens que subir para a direita para depois fazeres o cruzamento, ok? Bora. Vamos passar aqui ao Alexis Vega. João Neves. Alexis aqui. Bora. Alvarado. Bem. Isso. Oi. Ainda não tenho ninguém. Bem. Vega. Pum! Ai, não posso acreditar, Rodrigo. Chuta como deve ser, Zé. Vou fazer aqui uma alteração, malta. Man. Rodrigo está farto de falhar. Vai entrar o Forbes. Tomás, tu vais entrar. Aliás, nem é o Forbes que vai entrar. O Forbes fica aqui e o Vega fica à ponta. Ok? Vega, tu vais ficar aqui a ponta de lança. Mas o Vega não é ponta de lança. Pensei que o Vega tivesse a opção ponta de lança. Forbes. O Forbes já está tudo rebentado. Vamos deixar a equipa assim. Vamos deixar a equipa assim. Metemos só o Tomás. Eu dei-lhe as instruções. E ele agora já pode, pá, eventualmente fazer aqui um brilharete pela direita. Ah, pá, eu sinto que às vezes a gente está a falhar muito, entendem? Sinto que a gente somos... Na minha opinião, malta, somos melhores que o Estoril. Pá, só que eles vão lá tipo 2 vezes e fazem 2 tentos, estão a ver? Bem, Tomás. E, senhor árbitro, e convém ver que esta bola acho que era nossa. Eu vou Mangalá. Jogar simples. Simples e curto aqui. Bora, João. Ai, quase ficávamos com a bola ali. Vocês não têm noção. Cada vez que eles entram na área... É um perigo, é um perigo, é um perigo. 70 minutos. Precisamos de 2 golos neste momento. Ou neste caso, 1 para marcar o empate. Bora, Pedro. Bora, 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 Pedro. Vega. Pum! Defendeu. Caraças, defende tudo este guarda-redes, man. Defendeu. E o Rodrigo está todo rebentado, já não tem stamina. Aí é Zé, quem é este gajo? Cabaco. Tudo para o ataque, bora. Bora. Solta logo isso. Bora. Bora, Rodrigo.
Oh, Rodrigo, fica com a bola. Epá, o Rodrigo é muito fraco ainda. Fogo. Não posso acreditar. Vai lá, man. Vai lá. Vai lá, precisamos disto de ponto, Tomás. Usa o pace, Tomás. Oh, my God. Bora, Diomandi. O que é que foi? Marcou penalti. Marcou penalti. Marcou penalti. Man, o Diomandi está embruxado com os amarelos e com as faltas. É que já na vida real ele não faz falta e mandam-no para a rua. Aqui. Aí, Zé, calma. Vai buscar. Bora, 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 bora. Ainda temos hipótese. Calma. Temos hipótese. Aí, man. Olha para isto. Olha para isto. Ó, Samuel. Ó, Samuel. Ó, para isto. Como é que ele me falha isto, Samuel? Como? Tem um jogador à frente e vai passar para o único jogador. Olhem aqui, reparem. Olhem ali. Epá, não faz sentido o passe. Ele tem um jogador à frente e foi para esse que é o jogador que eu passei. Não faz sentido, malta. Não faz sentido estes golos. Não faz sentido. Não faz sentido nenhum, não faz, não faz, não faz. É que se fosse um passo no triângulo, em que fosse um passo de desmarcação, eu entendia a falha. Agora, ele tem os dois jogadores à frente dele. E o único jogador que ele faz o passo é para o estrela que está longe. Não consigo entender, malta, e mete-me... Fico possesso com isto aqui, mano. Fico possesso com isto. Eu vou-vos ser sincero. É como eu vos disse. O Samuel Soares vai de Manuel Neuer, Buffon, Oliver Kahn para um gajo qualquer que ninguém sabe quem é. Mano, é... Não percebo. Não consigo entender. Não consigo entender, mano. Não consigo entender o porquê. E vocês dizem, Deser, tem que se treinar mais o Samuel. Man, mas eu treino, mas ele não evolui tanto. Entendem? O Benfica não nos quis. Faz-me muita confusão este tipo de guarda-redes, entenda? Porque eu sei que perfeitamente, e isto é inevitável, eu sei perfeitamente que a parte mais fraca da nossa equipa é o guarda-redes e defesa. Eu sei perfeitamente que o é. Mas também sei perfeitamente que eu devia ter ido buscar um avançado, e eu tenho muitos extremos, e eu devia ter ido buscar mais um avançado para fazer complementar o Rodrigo e o Pedro, que só tenho dois. Pá, e isso acaba por ser complicado a minha gestão. Bom, entretanto, temos o Man United, o Manchester City, o Liverpool. Deixa-me lá tentar uma cena. Se eu for tentar o Manchester United, eles têm o Ten Hag e estão em sexto lugar. Será que era possível? Será que é possível? Bom, Gil Vicente, um empate, uma vitória, duas derrotas e um empate. Ok. Super tranquilo. Vamos jogar os destaques aqui contra o Gil Vicente. Oxalá eu consiga ganhar aqui mais 3 pontos. Depois a gente já vê a parte classificativa. O importante agora mesmo é... tentarmos ganhar o jogo, malta. Tentarmos ganhar o jogo. Vamos então pôr vista tática, que é vista de treinador, como vocês sabem. Estamos a chegar ao nosso estádio. Estádio. Campo do engenheiro Carlos Chalema. Está o Oriental aqui no aquecimento. Há uma também do Vega que ele vai a correr sozinho e falha. Não falha, o guarda-redes acabou por defender. Bom jogo. Que vença o melhor, que seja o Oriental. Bom, agora vamos estar aqui um bocadinho mais a deschilar neste caso. Opa, mas vou-vos dizer, pessoal, custa-me um bocado às vezes a situação de eu saber que a nossa equipa é melhor, estão a ver, e há ideias aqui que são estranhas, que é, eu remato mais vezes, eles vão lá uma vez, rematam e é golo.
o Samuel Soares, neste caso, eu não quero estar a pôr sempre as culpas no Samuel, porque ele já nos chafou bastante, mas por vezes é aquilo que eu vos digo, defende bué e cenas impossíveis, mas depois também leva tipo candas patos. Mas isso também passa também pelos avançados, que os avançados acabam por falhar muito, entendem? Bora, uma bola alta aí para dentro da área, bora. Ui, ui, quase que era gol. Quase que era gol do Pedro. Bora lá. Tranquilos. Cabeça agora no sítio, cabeça fresca, porque temos que ganhar ao Gil Vicente. Eu não acredito sinceramente que a gente ganhe ao Porto. Não acredito mesmo. Pá, seria um milagre. Olha ali o Pedro Mendes. Está parado. Seria mesmo um milagre. O Porto acho que tem tipo uma derrota ou zero derrota, já não me recordo. Farta-se de marcar golos. Vamos ver, vamos ver. Pronto, já estamos a perder 1-0, é isso? Yeah, já estamos a perder 1-0. Ali puro. Estamos a perder 1-0 contra o Gil Vicente. Deixa lá ver o gol. Ok, bom gol. Bom gol. Fugiu ali à defesa e depois acabou então por fazer o primeiro gol aos 20 minutos. Ali puro. Estamos a perder em casa com o Gil Vicente. Ver se a gente consegue dar aqui a volta ao resultado. Bora. Bem jogado, bem jogado, bem jogado. Fica com a bola. Isto é o Diomandé. Diomandé é muito bom. Olha, olha, olha o Diomandé. Meu Deus. Meu Deus. Como se joga mal nesta equipa. A gente ou faz jogos brilhantes, como aconteceu com o Vitória e como aconteceu com o Sporting, mas depois temos estes jogos assim, em que sofremos os 90 minutos. Bora, bora, bora. Solta a bola, bem jogado. Já não consegue. Pedro é pesado, mas às vezes acaba por ser rápido, mas é muito pesado na viragem. Bora, Alexis. E o Alexis é que é uma máquina. Eu acho que o Alexis e o Alvarado estão nos Chivas. Ui. Não tem ninguém. O Rodrigo estou contra o jogador de Gil Vicente. Ok. Não sei se pego na equipa na segunda parte, se deixo-o a jogar. Lá vai o Ali Puro. Deixar. Dois ger, malta. Parece fácil. Parece tudo fácil. Parece tudo fácil. 2-0. Bora soltar a bola. Solta a bola. Bem jogado. Bora, mete no meio. Mete no meio. Bem, bem jogado, Pedro. Bem jogado, bora. 2-1, 2-1, bora lá. Estamos vivos. Estamos vivos, bem jogado. Bem jogado, bom remate. É isto, é entrada no meio e bá. Bem jogado. Bom remate, bora lá, bora lá. Ânimo, equipa. Agora vamos todos para o intervalo, cabeça fresca. O Ali Pur é um avançado que eu podia ir bem buscar, que ele não deve ser assim tão caro. E eu podia ir buscar. Bom, deixem-me lá ver como é que está a gestão da equipa. Para já estão todos bacanas. Bora lá, segunda parte a começar. Temos dois golos para marcar. Neste caso, para ganharmos o jogo. Bora, bola baixa, bola no pé. Bora lá, bola no relevado. Anda lá, Alexis. Bem jogado. Bora, Rodrigo. Mete no Pedro já, mete já no Pedro. Pá, o Rodrigo é muito fraco. Infelizmente, é o avançado mais fraco que a gente tem. E ele não consegue bem, às vezes... se organizar no ataque. Ui. Quem é? O Fujimoto? Fujimoto aqui que também é muito ágil e muito rápido. Bora. Bora. Isto Alvarado é uma máquina, digo já. Mas é falta ali, senhor árbitro. É obstrução. É obstrução. Tentar dar aqui um bocadinho mais
Mais um gol. Yeah, 3-1. Não há hipótese. Fujimoto a fazer o 3-1. E praticamente a sentenciar aqui o jogo. Eu não sei se é possível a gente marcar 3 golos. Ou neste caso 2 golos para empatar aqui a partida. Deixa-me lá ver. Parece sozinho, isolado. Fez andar a dormir. Bora. Bora, tudo para o ataque. Subir tudo para a área, laterais ofensivos, investir pela lateral e um lateral extra na equipa. Bora. Está perdido, malta. Perdido por 1, perdido por 2, perdido por 3. A gente precisa dos 3 pontos. Neste caso, se não conseguimos os 3 pontos e conseguimos pelo menos 1, já seria muito importante. Bora. Boa defesa do guarda-redes do Gil Vicente. A equipa gilista a atacar agora. Bora, é pressão alta em cima deles, bora. Vamos lá, pressão alta aqui neles. Deixem-me lá só aqui mudar rapidamente o desempenho. O Pedro Mendes está bom, o João Neves não tem estado nada bem. Vamos mudar aqui a tática, pontapé para a frente. Podemos fazer a pressão, pressionar no erro. Yeah. Vamos pôr um pouquinho mais de largura. O ataque vai ser uma construção rápida. Vai ser uma construção rápida. Passe direto. Passe direto. Atletas na área. Vamos pôr mais. Cantos mais. Livres mais. Pá, é assim. A gente está à partida. Está complicado isto. Deixa-me só ver aqui como é que está a formação. Vamos assim. Tática. O Chaves fica aqui. Eu vou colocar os jogadores mais velozes no ataque. Vai o Forbes para a frente. Ok, o Forbes, vamos colocá-lo a extremo, Pedro Mendes aqui, o Rodrigo, eu vou tirá-lo, Rodrigo, pá, vale a pena, o homem está bem, pois não está, bora, vamos assim, o Tomás fica bacana aqui e vamos então para jogo, bora lá, ainda temos a oportunidade de marcar 2 golos, é recuperar aqui mais ou menos aos 70 minutos, mas também temos a possibilidade de levar mais 2 ou 3, que agora estamos com tudo no ataque, né? Ainda não houve oportunidade de substituição. E o Gil Vicente está a fazer o trabalho deles, que é segurar a bola. Bora. Bora, Vega. Bora. Alvarado. Isto ainda está com a tática antiga. Bem jogado. Bora, Rodrigo. O Vega vai à defesa, vai ao ataque. O Vega é uma máquina autêntica. A bola não saiu. A bola vai sair aqui. Bom, vamos efetuar as alterações. Se ainda dá tempo. Dificilmente, malta. Dificilmente dá tempo. Mas é possível. Bora lá. É tudo é possível neste modo de carreira, como vocês já sabem. Já ganhámos ao Sporting. Ui! Ah... Era já aqui o golo, era aqui já o golo. O golo aqui, a gente acordava, mas é muito difícil. 3-1, a partir de ainda vamos mais um, querem ver? Oh, eles estão a atacar. Vamos ver, ai Samuel. Defendeu. Defendeu o guarda-redes deles. Não sei o que é dizer, malta. Não sei o que quer dizer. Perdemos contra o Estoril. Vamos perder com o Gil Vicente. Honestamente, isto não está nada, nada famoso. Bom gol. Já vem a tarde, aos 95. Roger. É aos 95, mas já vem muito tarde. Estão a ver? Este gol tinha que aparecer aos 70 minutos. E é um grande gol. É muito bem colocado. Muito bem colocado. Muito bem colocado. Uma finessezinha lá para dentro. 3-2. Mas não tivemos hipótese, malta. O Gil Vicente foi sempre superior à nossa equipa.
É uma realidade, pessoal. É uma realidade que a gente tem que se começar a habituar. É que Porto ganhou ao Famalicão. Resultado final. Deixa-me lá ver que posição é que vamos ficar. São duas derrotas, né? Oitavo lugar. Falta o Rio Ave jogar e o Vitória também. O Vitória vai jogar hoje contra o Sporting. Não. O Vitória vai jogar com o Famalicão. A partida são 3 pontos fáceis para o Vitória. Que o Famalicão está cá em baixo. E qual é o outro? O outro é o Rio Ave, que vai jogar com o Amadora, que também está cá em baixo. Nós vamos jogar contra o Porto. Nós vamos jogar contra o Porto, pessoal. Contra o Porto. No Estádio Dragão. Vou fazer aqui uma alteração da tática. Vou mudar o tiki-taka. Aliás, vou mudar o tiki-taka não. Vou pôr em tiki... aliás, eu posso pôr assim. E vou pôr aqui... Ok, vamos ficar assim que atacamos pelo meio campo. Plano de treinos. Deixa-me lá ver como é que está o plano de treinos disto. Equilibrado. Está tudo equilibrado, não está? Está. Vamos pôr tudo equilibrado para já, que é para eles depois manterem o ritmo. Vamos avançar. Aliás, vamos avançar, mas antes de avançarmos vamos tentar potenciais em perigos. Parece que algumas seleções nacionais estão à procura de contratar um novo selecionador. Roménia. Honestamente não me interessa. E o Manchester United não nos quis. Também é normal, também estamos aqui com uma senda de derrotas. Neste episódio, vocês já sabem. Benfica, Porto, Sporting, Vitória, Braga, Celtic, Rangers. Ok. E de seleções, não temos nada. Bom, vamos lá. Vamos avançar. Só mudar aqui a música, malta. Que eu jogo a ouvir música. Aqui não temos ninguém. Deixa-me lá ver se apareceram novas vagas para treinarmos alguma equipa. Benfica, Porto, Sporting, Vitória, Braga, Bayern de Munique, Dortmund, malta. Vamos tentar o Bayern de Munique, já que estamos vestidos de Bayern de Munique, vamos tentar. E bom, é dia de jogo, deixa-me lá ver, estamos em 8º lugar, o Vitória acho que perdeu. O Vitória perdeu. Estou com o Braga. Bom, vamos lá. Preparem-se para o descalabro, malta. Preparem-se para o descalabro. Ui, o Porto tem 2 empates, 2 derrotas e 1 vitória nos últimos jogos. Ui, que o Porto não está assim tão bem. Eu acho que o Porto não está assim tão bem desde que eles, teoricamente, foram campeões, né? Deixa-me trocar aqui o equipamento, porque o Porto, teoricamente, matematicamente é campeão. Bora lá, jogar encontro. Pepa chegar ao estádio, o homem que toda a gente tem que olhar, a pendurar as chuteiras. É a última época do Pepe aqui. Ele vai pendurar as botas. E começamos já aqui no estádio do Dragão. Porto contra Oriental. As minhas duas equipas, como vocês sabem. O Porto que nos quis ainda há bem pouco tempo, fez-nos ainda a proposta de para treinarmos a equipa principal. Boa. Bora. Imaginem a gente fazer aqui uma gracinha. Olha, olha. Ai, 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 ai. Eu vou logo para o ataque, malta. Eu vou logo para o ataque. 7 minutos. Porto aqui com... a atenção redobrada. Aí olhem lá. Aí o estádio é lindo, malta. É assim. Simplesmente lindo. Simplesmente lindo. Olha, eu fico geralmente ali. Deste lado. Deste lado onde a gente está. Fico geralmente aqui. Bora lá. Se calhar vou pôr a bola. Pá, eu na defesa não vou pôr. Porque está sempre lá o Pepe. Viram? Não vos disse? O Pepe é muito bom central aqui no modo de carreira. Olha, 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 olha. Olha, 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 olha. Que mandei? És mais alto. Bro. Guys, controlem-se.
Controlem-se! Ai, é deles! Meu Deus! O Porto nota-se bué... Mano, não vos vou estar a mentir. Nota-se bué a baixa de forma do Porto. Mas nota-se mesmo bué. É uma cena que já me tinham dito que na cena do modo de carreira, que era, se a equipa não tivesse no modo como deve ser, baixava e muito. E nota-se bué isso. O Porto tem vindo a perder, tem vindo a empatar. Então... vocês conseguem perceber, porque lá está, eles matematicamente são campeões e eles até têm posto alguns jogadores da, não é da segunda divisão, da segunda da equipa B, mas é da os suplentes e os reservas, estão a ver? Têm rodado mais a equipa. Bora. Uf, que nó. Ui. O Wendel. Eu posso tirar o guarda-redes e pôr mais um jogador para o ataque. É que é igual. É igual ter o Samuel ou não ter. Oh, Samuel, Samu, Samu, Samu. O homem sem... Até fica feio de ver, mano. Fran Navarro. Bora. Ai, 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 bora. Já perdi a bola. Já desconcentrei, malta. Honestamente, quando acontece isto, o gajo até perde a motivação. Mentira! Bem. Ai, não entrou por pouco, não entrou. Eu não consigo marcar o Porto. Como é que o... Mano, o Diogo Costa foi defender aquela do Pedro Mendes isolado. Na primeira volta levámos 5-0, lembrem-se disso. Ui. Até isto, mano. A Ivan Raim. Ai, não há falta, senhor árbitro, não há falta. Limpinho, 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 limpinho. Bora. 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 Chuta, Rodrigo. Golo! Vamos. Remate fulminante do Rodrigo. Diogo Costa não conseguiu parar. Bom remate. Já tinha o pé para cair em cima de mim. Olhem lá. Caraca. É um grande remate, malta. É um grande... Os remates na diagonal parecem mais difíceis para os guarda-redes. E noto bem isso, por exemplo, quando foi o gol do Adam, ou o Mateus também do Braga. É remates na diagonal, os guarda-redes, é complicado. Uf. Onde é que vais? Bem... Bora, Alvarado! Oh, senhor árbitro! Ah, isto acabou a primeira parte. Oh, meu Deus! Parecia que tinha marcado fora de jogo. Estamos a fazer um bom jogo. Honestamente, estamos a fazer um bom jogo. Pá, eu sinto é que a gente falha muito à frente da baliza. Ok. Estamos a fazer um bom jogo. Um igual. Um igual. Pensava que... que ia ser bem pior. Ok. Mas também estamos a apanhar o Porto numa fase teoricamente menos boa, né? Uxe. Estas cenas de a gente tira a bola ressalta e fica num jogador, é horrível. 2-1 para o Porto, Evan Nilsson. Olhem aqui. Poça, man, tira a bola para... Não percebo. 2-1. Bora, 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 bora. Já para o ataque, Chaves. Golo!
Temos cá! Temos cá! Kick-off glitch, malta! Também resulta aqui no modo de carreira. Aí os jogadores ficam todos abananados. Quem é aquele central? Fábio Cardoso. Mesmo na gaveta. O Diogo Costa não tinha... E o Sérgio Conceição. Olha o PP, está... Possesso. Dois igual. Aí estamos bacanos, malta. Dois golos aqui no Dragão. Da cá, Francisco. Onde é que tu vais? Onde é que tu vais? Onde é que tu vais, Francisco? Onde é que tu ias, ó Chico? Olha aí, senhor Habitatão. Cruza. Não acredito. Não acredito. Não acredito. Não acredito. Não acredito. Que oportunidade. Eu vou mesmo fazer aqui carrinho, malta. Isto resulta é com carrinhos. Bro, estava a ver que ia marcar penalti. Estava a ver que ele ia marcar penalti. Estava a ver. Fogo, nem toquei. Bem, já, vocês não têm noção. Já ia mandar aqui um berro. Já ia mandar aqui um berro. Olha aí. Aí o Porto está todo borradinho. O que é isto? Não há falta. Olha aí que está aí a haver obras, ouviram? Há aí obras. É muito importante vocês saberem que há obras. Ai, que jogo feio. Para, arranca, para, arranca. Ai, não há falta! Bora. Livre para o Porto. Vai entrar Pipi. Sai o Francisco, acho eu. Acho que este é o Francisco. É o Francisco Conceição. Está a giro. Ele a dar o cumprimento ao pai. Bora. Cabeceamento super inofensivo. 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 Agarra, Samuel. Please. Faz alguma coisa. Please. É frustrante. Cada bola que vai à baliza é sempre golo. Olhem para isto, man. A bola vai à figura do guarda-redes. 3-2. O que é que foi? Oh. Calma. Calma. Acho que já percebi mais ou menos como é que eu posso entrar aqui na área. É o para-arranca. Quem é que sai? O Vega pelo Forbes, não. Bora. 3-3. Não brinque comigo. Não brinque comigo. A gente tem que pontuar. Pontuar. Não há hipótese. Não há hipótese. Estamos entre a espada e a parede. Temos que pontuar. Temos que pontuar. É nossa, senhor árbitro. Aí, assim há distraição, man. Assim há distraição. Há distraição! Há distraição, senhor árbitro! Eu acho que o Porto com este gol é campeão. Fogo, nem vi o gajo a lançar a bola. Quem é que marcou? Foi o Eustáquio. Acho que aquele é o Eustáquio. O Eustáquio tem pastel. Acho que este é o Eustáquio, o número 6. Olhem lá. Fogo, 4-3. Malta, estou-me a se esforçar bué para ganhar. Bué, bué, bué. Mas vocês não têm noção. É bué difícil. É bué difícil. Tenta 9 minutos, bora.
defesa toda! Parti a defesa toda! Parti a defesa toda! Olhem o Pepe! Pau! Partiu todo! Vai buscar! Vai buscar! Até fico maluco com este jogo! Como é que a gente marca 4 golos ao Porto e não marcamos aos outros? E senhor Abite... Ah, acabou. O que é que acabou de acontecer? Malta, o que é que acabou de acontecer? Empatámos com o Porto em casa 4 igual. Eu juro-vos, malta, eu não percebo isto. Eu não consigo marcar golos ao Gil Vicente. Eu não consigo marcar golos ao Estoril. Eu vou à casa do Porto e faço 4 golos. Nunca tivemos a ganhar contra o Porto, pois não. Acho que nunca tivemos a ganhar contra o Porto. Eu estou triste, mas por causa disto está a acontecer. A gente deixamos na classificação, como empatámos. Vamos jogar contra o Boa Vista agora, malta. Vamos jogar contra o Boa Vista agora. Ainda dá tempo para fazermos mais um jogo. Vamos avançar. Hoje temos aqui uma candidatura. Vamos ver. Ah, isto é para o Bayern Munique. Vamos só ver o que é que a gente temos mais para treinar. Temos o Benfica, o Porto, o Sporting, o Vitória, o Braga, o Anderlecht. Não. Equipas da Bélgica não me apetece, não as quero. Quem é que está indisponível? Ah, ok. Agora estava-me a assustar. Tenho os mexicanos a jogar. Ui, proposta para treinar a seleção. Temos os... Desculpem, fui interrompido. Estava-vos a dizer, temos os mexicanos na zona internacional. Eu ainda estou meio perdido com este empate que a gente teve contra o Porto. Confesso-vos. Porto travado por golo do empate. Deixem-me lá ver se este empate... Guys, o Porto está com 69 pontos, o Braga com 68 e o Benfica com 67. O Porto teve 11 pontos de avanço. 11 pontos de avanço. E neste momento está com 1. Olha lá, vou tentar treinar aqui o Paris Saint-Germain. Man, what the hell? Vocês querem ver? Querem ver esta brincadeira e o Porto ainda vai perder o título? Um título praticamente ganho. O Porto está com 72 pontos, o Braga com 68 e o Benfica com 67. Relembrar que o Benfica tem menos um jogo. Entretanto, deixa-me lá ver aqui. Portimonense 36. Se a gente ganha, passamos o Portimonense. Ok. Malta, vamos fazer então os destaques aqui no Boa Vista. O Boa Vista está muito mal. Um empate em 5 jogos tem uma vitória. Uma vitória. Bem, está tipo nós. Estamos tipo nós. Vamos jogar então modo destaques, ok? Estou a ficar rouco por causa do jogo do Porto. Aí está Alvarado. Voltou. Rodrigo Ribeiro marcou 2 golos no último encontro, que foi contra o Porto. Bora lá. 4 jogos num vídeo, malta. E um grande jogo no Dragão. Bom, vamos lá. Ataque para o Oriental. Ui, a gente está a atacar para este lado. Eles ainda têm muitas defesas. Têm muitos, muitos defesas. Bora. Ah, Pedro! Porquê? Porquê que fugiste? Ok, oportunidade. 3. Ah, é para este lado. Ui. Bro, isto é impossível. Isto é impossível, malta. What the fuck? What the fuck? Dá uma bola assim. A bola a sair-me dos pés. Eu juro, eu fico doente com esta cena dos destaques. Se a gente agarrar aqui a bola, dá para ir para contra-ataque, não dá? Eu acho que dá.
Eu acho que agarramos aqui a bola, vamos para contra-ataque. Não dá para tirar a bola. Os gajos fazem proteger. Bora. Dá para ir para... Não dá. Não dá para ir ao ataque. Ui, livre para o oriental. Ui. Ui, daqui. Daqui, malta. Acham que é possível? Que ele vai se deitar. Eu vou pôr aqui por cima do pequenininho. Acho que é o Pérez. O colombiano, né? Ah, não deu. Perdemos a bola. Acabou. Empate. Não consigo entender. A gente empata, perdemos. O Moreirense ganhou ao Famalicão. Deixa-me lá ver. Classificação. Estamos em nono na mesma. Estamos em nono. Mas... Pois. Há um ponto do Portimonense. Era o Portimonense perder pontos agora. Deixa-me lá ver como é que está a candidatura aqui. Ok, eles não querem. Ok, super tranquilo. Ultimamente tenho estado em muito boa forma e sinto-me bem. Portanto, espero que não me coloque no banco de suplentes. Vêm jogos importantes. Eu vou pôr assim. E qual é que é o outro que falta falar? Ah, é este. Consegue ser ainda melhor. Yeah, vamos pôr assim o Vega. Bom, malta, classificação. Deixa-me só ver uma coisa. Que jogos é que a gente vai ter então aqui no calendário? Rio Ave. A par do Benfica. A par do Benfica. Deixem-me só aqui perceber uma coisa. A par do Benfica. E a par do Rio Ave. O Benfica já está em segundo lugar. Com 75, com 70 pontos. E com menos um jogo contra o Porto. A par do Benfica. Nós temos o Rio Ave que está em cima de nós. De resto é tudo clubes que estão abaixo de nós. É o Farense, o Arouca, o Famalicão e o Estrela. Três, seis, nove, doze. Doze. Estou a fazer aqui contas. Doze. Quinze. 15. Ainda dá para ir às competições europeias, malta. Não posso perder nenhum jogo. Dá para alcançar o Vitória e não perder nenhum jogo. Tem que ganhar todos os jogos a partir de agora. Bom, mas isso vai ficar para o próximo episódio. Próximo episódio vamos ter então... Pelo menos, vamos já dizer assim, pelo menos, o próximo episódio vamos ter o jogo contra o Rio Ave, o Arouca e o Benfica. Ficando então para a final, o Famalicão, o Farense e o Estrela da Amadora. Ok? Serão estes assim os episódios que a gente vai ter ao longo desta semana, ok? Esta semana não se esqueçam que saiu o vídeo todos os dias de modo carreira, ok? Entretanto, posso tentar aqui o Benfica mais uma vez. O Benfica está em segundo lugar. Posso tentar avançar e ver se a gente consegue a proposta dos três grandes. Bom, espero que tenhas gostado. Não te esqueças de deixar o like, te inscrever, é muito importante. E claro, tens a playlist completa com os vídeos de modo de carreira. Já passámos os 10 vídeos de modo de carreira. Portanto, espero acima de tudo que gostes, te divirtas e que estejas aqui junto comigo a divertir-te. Já sabes, o teu like é essencial para que eu ganhe motivação para que traga vídeo de modo de carreira todos os dias, porque isto dá muito trabalho. Só para teres a noção, este vídeo tem mais de uma hora, para teres essa noção, uma hora. Mas pronto, sem mais demoras aqui me despeço de ti, um forte abraço, fica bem, tchau tchau.